Fala aí, galera, hoje é o dia do amigo e a gente, a trupe, aqui no Despertar, vamos dar oportunidade para as pessoas mandar um recadinho do coração de amigo para amigo. Olha só que lindo! Ah, eu tenho uma amiga que o nome dela é Carol, então eu vou desejar um feliz dia do amigo para ela, porque ela é mais que uma amiga, é uma irmã que eu amo do fundo do meu coração. E quero que a amizade dela seja comigo pelo resto da vida, porque vale muito pra mim. Eu quero mandar um beijo pra minha colega da escola, Isabelle. Ela não é cristã, mas eu peço que Deus abençoe ela, porque eu amo ela do meu coração. Quero mandar um abraço pro Eduardo, amigo meu, um brother que tá aqui agora no Despertar, mas tá morando em São Paulo, irmãozão de tantos anos aí. E aproveitar, já que é dia do amigo, pra minha melhor amiga, minha namorada linda, Carla, beijo, te amo. Mandar um abraço aí, pessoal de Imperatriz, que vem na caravana, aí pessoal da Primeira Igreja Batista, pessoal da Memorial. Beijão, feliz dia de amigo pra vocês. Queria mandar um recado pra todos os meus amigos e amigas que estão aqui presentes. Em especial, vou falar da minha mãe, que é minha super amiga, que Deus abençoe. Muito obrigada pela amizade de vocês. E vocês fazem minha vida muito mais feliz. Quero deixar um recado pro meu melhor amigo, que é o meu filho, o Felipe, que eu amo tanto. Eu mando um beijo pra você, filho. Patrícia, minha melhor amiga, parabéns pelo dia de hoje, te amo. Isabela, sua linda, nós te amamos muito, tu és uma amiga muito especial. Tua amizade é muito fundamental pra gente, te amo muito, muito, muito. Isa, sua gata, você é a minha priminha linda do coração. Que Deus te abençoe, que você seja essa menina meio emburradinha, mas ao mesmo tempo legal. Te amo. Queria mandar um salve pra minha melhor amiga, a Kátia. Dizer que eu te amo muito. Você é minha melhor amiga e Deus colocou você pra abençoar a minha vida. Valeu, te amo. Gente, estamos aqui com a Mulher Maravilha. Como é que é teu nome, Mulher Maravilha? É Silvia. Silvia. Silvia, você me entregou um gibizinho aqui dos Os Vocacionados. Qual que é a tua vocação? Minha vocação, eu trabalho com marketing. 5 nomes de homens na Bíblia. Homens. Abraão, Daniel, Jacó, Daniel e José. Foi. Daniel foi 12. Mais um. Lucas. Beleza, agora o nome de 5 mulheres. Ruth, Esther, Rebeca, Maria e, meu Deus, mais uma. Ai, eu esqueci agora. Marta. Aê, valeu. Me diga uma coisa, solteiras, casadas? Solteiras. As três? É. Olha, não por muito tempo, viu? E aí, André, tá curtindo cortar o cabelo? Tá legal. Tá com medo, né? Um pouquinho. Até onde que era teu cabelo? Qual o comprimento? Era mais ou menos aqui. Meu Deus, isso que é amor às ribeirinhas, né? Pois é. Você acha que vai abalar tua autoestima ou não? Não. É, bem, vai ficar bem louco. Como se chamava a irmã mais velha de Abraão? Arrasa, Raquel. Me diz aí, qual que é a tua personagem mulher favorita da Bíblia? Ruth, Raquel. Por quê? Porque elas são a mulher, cara. Elas são as mulheres. São fera demais. Tem negócio muito de Ana, que é a mãe de Samuel, né? Adoro a história deles. Me diga uma coisa, é você que manda na macharada aqui? Tô mandando. Tá mandando? Agora tô, né? Carol, você que recepcionou a gente. Você é casada? Noiva, solteira? Não, solteira. Mas eu vi uma aliança, tinha uma aliança no dedo. Menina, você tá atrasando a bênção, é isso? Eu acho, já me avisaram isso. Você também é solteira, Tatiana? Solteira? Deu um ataque de risa. É? Bem humorada também, né, Tatiana? É, bastante. Cara, qual que é o teu segredo de beleza? Bom, é importante eu nascer assim já, né? Na verdade, tô brincando. Corta, gente, corta essa parte. To all you player haters, hate.
Oi galera, a trupe vai ficando por aqui. Muito obrigado, Belém. Muito obrigado às pessoas que nos receberam tão bem nesse lugar maravilhoso da terra do açaí. Valeu, Despertar 2013 foi show. E fique agora com a retrospectiva de tudo que aconteceu. Fui, fomos, é nóis, tchau. Another cold night, another late flight. It's almost showtime and Diver City's waiting on me. We got a packed house, the crowd is calling out. They want the beat to drop, but what we really need is you. If you wanna steal my show, I'll sit back and watch you go. If you got something to say, go on and take it away. Need you to steal my show. Every day we can choose to say